Ai, coisa. Atrapalhei teu sono. Só entrando na primeira pessoa. Ai. E lá vamos nós. Cidadezinha nova no roteiro. Recém-descoberta, restaurante italiano. É tão bom que deveria ser crime. O Thiago vai falar sobre a cidade. Bom, o que eu vou dizer além do encantamento, deslumbramento? A gente vê vídeos do pessoal que sobe a serra, eu mesmo quero subir a serra, mas ninguém nunca falou. Eu, pelo menos, nunca vi sobre Nova Veneza. Então, eu acredito que esse lugar é bem escondidinho. Parece uma Gramado italiana. A gôndola. E aqui estamos nós na gôndola Lucille. Uma gôndola original, segundo o que a gente leu na internet, teriam 4 dessas pelo mundo. Uma informação que eu tô passando toda mal digerida, porque eu li por cima enquanto a gente tava vendo sobre os pontos turísticos, então não se fie em nada do que eu tô dizendo. Aquele negócio de falar que ela é uma das 4 iguais a essa no mundo. É que eu vi na internet? Ah, eu bati o olho. É verdade. Se tá no canal Solo Rider. É verdade. Agora a gente tá indo no Rio São Bento, eu acho. Não lembro o nome. E o Thiago conta ali que tem uma igreja submersa debaixo d'água. Bem aconchegante. A gente realmente não esperava tudo isso, né? A gente esperava que ia ser só mais uma cidadezinha e no fim acabou nos surpreendendo muito, né? Todo mundo aqui, aquela cidade do interior, todo mundo é querido, sabe? É uma cidade bem fofa. Aconselho vocês a conhecerem. Barragem Rio São Bento. I am a shotgun rider for the San Jacinto line. The desert is my brother. My skin is cracked and dry. I was riding on a full coast.
melhor de tudo aqui é que é tudo de muito fácil acesso. Não é difícil nada de achar, tudo é bem facinho mesmo, assim. E pouca estrada de chão, que é bem importante, né? E a estrada de chão às vezes complica bastante. Fechado. Sugestões, lugar a se visitar. Tinha as casas de pedra, que estava bem claro em todos os guias turísticos, etc, que só funciona fim de semana e feriado. E aí disseram pra gente vir pra essa barragem que estava fechada. Curtiu a gôndola, o que já significa alguma coisa. Agora é achar um caminho alternativo que nos leve até essa tal barragem. Pelo que o GPS mostra, talvez, se é um talvez bem otimista, a gente consiga chegar, sei lá, perto da água ou algo assim. Eu acho que não rolou. Oh, que sensacional! Vai dar pra ver alguma coisa. Coisas que a GoPro não alcança de jeito nenhum, tenho certeza. Mas lá tem a... O que é a cúpula? Que chama? A parte superior. Numa igreja para fora d'água. Como isso aqui já foi uma cidadezinha, pelo que estavam dizendo, e foi esvaziada para ser essa grande represa, e tudo que a gente vê hoje do que restou é aquela igrejinha sensacional que a GoPro não vai pegar com toda certeza. Achamos o lugar mais legal para tomar um suco, mas o lugar tá fechado pelo visto. Meu Deus, acho que tá fechado. Oh, agora começou. Lembra do que eu disse ontem? Que ontem não ia chover, mas hoje ia. Se isso for o que tem pra chover, tá de boa. Se cair um toró, é que fudeu o bagulho. Tava querendo fugir da chuva já, ó. Agora sim, quer fazer a Serra do Corvo Branco? Nossa, eu tô brigando com ele há dias porque eu queria fazer a Serra do Corvo Branco,
Ih, tá piorando a chuva. Agora tá refrescando. Eu tô aqui pensando ainda se alguma coisa pode molhar. Puta, deixei minha luva na moto. Os capacetes. Agora já molhou tudo. Acho que a gente tomou no cu. Pelo menos as motos vão ficar limpas de novo. Olha lá.